É, na verdade eu acho que ele tem, como é que eu dizer, ele tem o motivo dele, né? Tipo assim, o cara que, porque que geralmente as pessoas que trabalham na companhia de energia, seja lá diretamente com a companhia de energia lá na parte de administração, ou as pessoas que trabalham na parte de linha, né? Aqueles que vai lá cortar energia, fazer ligação, fazer a rede. Porque geralmente as pessoas têm gato, né? Vamos dizer aí, por que tem gato? Eu, particularmente, né, como cidadão, eu acho que ele não deveria pagar energia, tá, pessoal? Eu acho que ele não deveria pagar energia, porque o salário, eu sei que eu tenho certeza que o salário não é bom. Eu acho que deveria ser melhor, porque eles cobram muito alto a energia da gente, então daria para ele ganhar melhor, tá certo? Mas então por que essas pessoas fazem gato, né? E geralmente não vai ser descoberto nunca. Bom, não vai ser descoberto porque para começar eles trabalham na empresa, né? E já é uma família, ninguém fica denunciando família, por exemplo. Eu tenho um filho, por exemplo. Suponho eu não, vou botar nele. Vou botar aqui o Paulo lá, tem um filho que faz alguns roubinhos, né? Vamos dizer aí. Né? Faz alguns furtos e algumas coisas. É claro que o pai dele mesmo não vai denunciar o filho lá, tá certo? Por que não vai denunciar? Porque vai prejudicar ele, vai prejudicar a imagem dele e ele não quer isso, né? Mas assim, ó, os caras que trabalham na companhia de energia, eles têm uma certa amizade, vamos dizer aí, eles são praticamente amigos. Então, assim, ó, não tem como tu, por exemplo, eu trabalho, vamos dizer que eu trabalho na energia, né? Eu sou um cara que for lá corta energia, né? Ganho, vamos dizer aí, os R$1.800, R$2.000 e pago R$1.000 de energia. Não, eu falo, ó, vou fazer um gato pra pagar 500 pra ver se eu consigo, porque tá, o negócio tá difícil. Eu sei que é muito difícil pra todo mundo, né? Mas é difícil pra todo mundo. Então, o que que ele faz? Eu vou fazer um gato. Quem é que vai fiscalizar a energia dele? Quem? Me diga quem. Ninguém vai fiscalizar a energia dele. Quem é que vai mandar? Ninguém, porque até as pessoas que trabalham na parte de setor de administração, que vamos dizer que é o gerente, ou é a pessoa que atende lá, que é o atendente, e ele vai fazer o gato também. Ele vai falar com o amigo dele, ó. Ah, cara, tu sabe como fazer um gato aí? Sabe como fazer e tal? Então eu vou fazer um gato. Aí ele já sabe, né? Ah, ninguém vai fiscalizar a minha casa. Por quê? Porque tudo é amizade, né? Tipo assim, é uma forma também de eles contribuir com eles mesmos e ajudar também neles mesmos nos ganhos, né? Que hoje a gasolina tá muito caro. É como eu falei, eu não sou contra de jeito nenhum, né? Eu não sou contra de jeito nenhum de fazer gato, né? Na verdade, eu acho que ele não deveria pagar energia. Se a companhia de energia fosse uma companhia de energia séria, já tem demonstrado que não é tão séria assim, né? Mas assim, se a companhia de energia, ou a Roraima Energia, ou sei lá que energia for, né, fosse uma companhia séria, a primeira coisa que ele ia fazer era o seguinte, ó, nós podemos, vou te contratar por R$3.000, né, eu poderia te contratar por R$4.000, mas a empresa tem como te pagar só R$3.000. Então, o que eu vou fazer? Eu não vou cobrar a tua energia. Né? Era assim que deveria ter feito para os funcionários, para que eles não paguem energia, né. Assim, eu acredito que eles trabalhariam com mais, o trabalho deles seria mais dedicado, né? Seria mais eficiente, tá certo? Só o fato assim, da companhia de energia cobrar do cara que trabalha na própria energia, pra mim, eu acho que é desumano e eu acho que já é um crime por parte da empresa com funcionário. Então eu vou pedir para as empresas aí mudar esse negócio aí, tá certo? Não vamos cobrar da energia dos caras que trabalham. Se vai cobrar, cobra 30%. Se o cara, por exemplo, gasta 1.000 de energia, você cobre lá R$200 de energia, né? Que é o certo, tá certo? É o que eu acho certo, tá certo? Quem discordar, cada um tem a sua opinião sobre o assunto, né? Mas é o que eu acho certo. Mas é que eu te falo o seguinte, é que existe realmente essa não existe a possibilidade. A possibilidade é real do cara que trabalha na companhia de energia, ele tem gato. Até porque, meu amigo, o cara que trabalha na energia lá, ele já é eletricista, tá certo? Então, se o cara é eletricista, ele sabe de todas as timanhas para fazer um gato. E ele sabe realmente como fazer um gato. E ele sabe como identificar o gato do parceiro, ou seja, ele pode criar um código, né, com a chave de fenda. Por exemplo, o cara tem uma chave de fenda, vamos dizer assim, o cara pode criar um código lá no padrão de energia para dizer que ele fez o gato, né, e que ele é proprietário da casa, caso alguém da companhia que não tenha conhecimento possa chegar lá no gato e descobrir o gato que ele trabalha na energia. Então, ele pode criar um código, por exemplo, ele cria um código, vamos dizer, um S com um pontinho aqui e com um pontinho aqui, põe com a chave fenda. Né? Ele cria no contador lá, na contador não, ele cria na caixa lá por dentro. Já é um código, né? Já é um código que identifica que ele é funcionário da empresa de energia, seja da administração ou da parte elétrica, que tem um gato que não pode ser descoberto porque também é uma família. Né? É exatamente isso que eu estou falando. Eles têm as artimanhas, né? Por isso que existe também. Depois eu vou falar. Eu não vou falar esse vídeo não para não cumprir data, porque eu não gosto de nada muito grande. Tem que ser um pause, né? Então assim, depois eu vou falar por quê
que existe a questão da propina mesmo pro cara que é um cara cidadão comum, que não trabalha na companhia de energia, né, que faz gato, ainda tem a questão de propina, né, dos próprios caras que trabalham na companhia. Eu quero lembrar muito bem que esse vídeo, eu não tenho nem intenção no canal de prejudicar nem os caras que trabalham na companhia de energia, nem a companhia e nem as pessoas normal, né, as pessoas que pagam a conta absurda. É apenas para dar uma orientação, né, de como se dá todo o sistema para que as pessoas, né, não se sentem enganadas e possam entender como o sistema, né, ele é imposto, tá? Ah, e outra coisa, se você tem algum caso se você tem um caso de processo, de qualquer coisa, de energia, qualquer coisa, né, de água, de coisa, né, qualquer coisa. Ah, isso que eu faço também serve para água, tá? Você também pode fazer um videozinho de 5 minutos e mandar pro meu WhatsApp que tá aqui embaixo, porque aí o que eu vou fazer? Nós podemos botar o seu vídeo no canal, né, para poder... Assim é bom orientar as pessoas também, do outro lado, né, que quer conhecer mais o caso, ou qualquer caso de processo, ou de detecção de gato, essas coisas aí, tá certo? Obrigado a todos, se inscreva no canal, dá um likezinho de gostei aí, e até mais.